Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Descomplica Tecnologia. E hoje estamos com esse gabinete aqui da Prime Tech. Eu não conhecia essa marca, mas o cliente trouxe aqui e eu vi lá que tem na Kabum, na Terabyte Shop, vende algumas lojas. E vamos fazer um review desse gabinete aqui. Vou mostrar tudo pra vocês, tá? Aqui diz no site do fabricante que acompanha 10 coolers. O quê? E se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e deixa também um comentário, beleza? Se você gostou do vídeo ou não. Então, bora pro vídeo. Estamos aqui então com esse gabinetão. O cliente trouxe pra gente, eu não conheci essa marca, conforme eu disse. Ele vai também instalar esse water cooler aqui. Tem vídeo no canal, clica aqui no card aqui em cima e confira lá toda a montagem e o review dele, tá bom? Review não, né? A gente não fez alguns testes, mas com ele ligado e a montagem, beleza? E esse water cooler aqui é de 360 mm. E aqui na minha colinha diz que, eu não sei se é verdade, esse gabinete ele é full tower. Full tower geralmente ele é um pouco mais largo, tá? Então não sei se essa informação ela bate, tá? Mas eu vou abrir aqui e vou conferir juntamente com vocês, tá bom? E aqui diz que é compatível com o radiador de 360 mm, tá? Que é esse daqui. Então vamos fazer um teste. Outro item também que o cliente comprou é essa placa de vídeo aqui. É uma RTX 4070 Ti. Diz aqui que no site do fabricante essa placa de vídeo tem 33 cm, tá? E no gabinete, suporta até 41 centímetros, ou seja, 410 milímetros, tá? Então a gente vai conferir tudo pra vocês e mostrar aqui nesse vídeo, tá? Então bora tirar ele da caixa. Então pessoal, vocês podem ver que sim, acompanha as ventoinhas. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso mesmo, acompanha todas as ventoinhas. Então já é um ponto bem positivo, né? Vamos começar aqui então pela parte da frente. Já com as 10 ventoinhas então, vocês podem ver que acompanha já uma controladora ali, né? Para juntar todos os RGB, né? Vamos tirar aqui a tampa lateral de vidro. A tampa sai de lateral, né? Não é aquela que sai para trás. Então é isso, as 10 ventoinhas, né? 3, 6, 9, 10 com a traseira aqui, tá? São todos RGB, tá? Pelo que eu vi aqui. Já vem com uma controladora aqui, tá vendo? Bem interessante. Então na verdade aqui é só colocar no SATA aqui, né? Para fazer a alimentação. E aqui para fazer o controle, tá? Na verdade não é RGB. Lá no site dizia RGB, mas não é RGB, é ARGB, tá? Então é 5 volts. E aqui a parte do PWM, tá? Para fazer o controle, para fazer a ligação também, tá? Então tá todas as ventoinhas ligadas aqui, tá? É uma coisa menos para se preocupar, né? Bom, na verdade a gente vai tirar esses coolers aqui e vamos colocar o water cooler na parte de cima, tá? Que é o melhor jeito de colocar. Bom, a placa que o cliente escolheu, essa daqui, a gente já fez a montagem, tá? E vamos colocar aqui então. Vai dar certinho, tá? Então pode verificar que a placa vai caber certinho, tá? Vamos tirar aqui a tampa de trás. A fonte ela vem de lado aqui, né? Como todo o gabinete. Bom, vamos tirar então a parte de trás. Você vê que tem a furação aqui, né? Pro ar circular, né? Porque o cooler é lateral. Aqui todos os parafusos. Vamos tirar aqui pra vocês, ó. Aqui as conexões, né? USB 3.0, painel frontal, a parte de USB e áudio, tá? Aqui não tem tipo C, né? Isso aqui é um problema nesse gabinete, vamos dizer, né? É um gabinete moderno, mas nem tanto. Bom, aqui os parafusos, né? Coisa simples, né? Não vem muitos, né? Parafuso é bem, bem básico mesmo. Aqui a parte de prender os SSDs do tipo SATA. A fonte ela vem de lateral aqui, né? E é isso, o gabinete ele é bem simples, tá? Tem os pezinhos aqui, ó, tipo fixo, né? Ele não solta. Tem aqui a parte do filtro de pó, que é imantado, bem legal. É como se fosse uma parte de cima, né? Tem os trilhos aqui pra você trocar caso precise. Então é isso. Temos também aqui um botão, ó, de LED. Tá, então eu fiz o controle de LED, provavelmente ele é ligado aqui na placa, né, isso mesmo, para você fazer a troca das cores, né. Então como a gente vai colocar aqui um outro produto, no caso um water cooler, então a gente vai ter que sincronizar toda essa parte aqui com esse cabo com o water cooler, tá, então a gente vai ter que fazer essas duas ligações aí, tá, então eu vou tirar aqui, ó, vamos começar a fazer a montagem, e nesse vídeo vocês vão ver ele todo montado, tá, e essa aqui é a parte da frente, né, também vidro, né, um aquário mesmo, né? A parte da frente, juntamente com a parte lateral. Então ele meio que formou um aquário mesmo. E aqui na parte da frente esse plástico, né? Eu achei até que é bonito. A parte de cima também é imantada, né? A gente vai ter que tirar esses coolers aqui pra colocar o water cooler. Já vou verificar pra vocês se ele vai caber ou não, tá? Já vou dar a resposta pra vocês nesse vídeo, então não perca esse vídeo. Vamos lá. Bom pessoal, estamos então aqui com o water cooler de 360 mm, tá? Tem vídeo dele no canal, então não perca esse vídeo, é um vídeo bastante interessante. Mas o legal é que é o seguinte, ó, ele vai caber sim, ó, bem apertadinho, mas ele cabe, ó, tá vendo? Então a gente vai tirar esses coolers aqui e vamos colocar o cooler os fãs, né, da própria marca, tá? Da Grandias. Então vamos colocar aqui certinho.
Bom, pessoal, estamos montando então aqui, continuando. O certo seria colocar todos os parafusos, né? Pra ele ficar bem fixado. Então esse gabinete realmente, ó, ele cabe todos certinho. É, o bom também é que ele tem um afastamento aqui, tem uma pista a mais. Então você vê que o espaço entre ele e a placa cabe bem, tá? Tem alguns gabinetes que falam que cabe, mas não cabe, porque a altura da memória não permite, tá? Então aqui, você vê que ele fica bem longe, ó. Olha como é que fica aqui, ó, tá vendo? A altura aqui fica dois dedos. Você fala, você vê uns gabinetes que falam que cabe, quando você vai colocar, ele bate aqui na memória. Então, ó, tá vendo? Dois dedos aqui acima. Da memória, tá? Então o gabinete, ele suporta bem aqui o water cooler de 360 mm, tá? Na parte de cima. Bom, colocamos todos os parafusos aqui. Vou só reapertar. Prontinho. Agora vamos colocar a mangueira aqui pro lado da memória. Encaixar, centralizar. Vamos usar esses parafusos aqui, ó. Colocar esse daqui. Vamos fazer aqui ele em X. Bem interessante, bem fácil de trabalhar com ele, tá? Então você vê que ele fica bem fixado, ó. Ele não pode ficar bambo. Se tiver bambo é porque tem alguma coisa errada. Aqui tá certinho. E vamos passar aqui, ó, o fio de ligação do banco. Ele tem marcado aqui, ó, CPU OPT. Prontinho, montado. Então é isso, pessoal, já montamos aqui, tá? Eu não organizei aqui na parte traseira ainda, mas antes de organizar, vamos testar, então colocar a placa de vídeo, tá? Então vamos colocar esse bichão aqui, 4070 Ti Super. Então bora lá. Legal, tem um suportezinho, ó, que tá aqui a placa não empenar, né? Tá pega, que isso? Tá pega, é um cooler extra? Caramba, Galaxy, aí sim, hein? Que é novo pra mim. Um adaptadorzinho aqui pra você colocar na placa de vídeo, né? No caso dessa fonte aqui, eu não achei esse adaptador direto, né? O conector direto. Então eu tenho que fazer uma adaptação aqui. Gostei bastante desse suporte, hein? Vou mostrar aqui pra vocês em detalhes também. Bonitona, vamos tirar aqui a proteção, né? Não tem nenhum plástico, tem aqui em cima. Bom, então vamos colocar aqui então a placa, encaixar aqui certinho. Ela é bem pesada, tá, pessoal? Ó, tá vendo? Por mais que seja travada lá, ela é bem pesadinha. Então é isso, galera. Esse aqui foi o gabinete Primetech. Confesso que eu não conhecia essa marca, mas gostei bastante, tá? O editor vai colocar o valor aqui em cima, de quanto ficou. Mas assim, pelo que eu vi, é uns R$450, algo do tipo, tá? Eu gostei bastante. Ele tem filtro magnético, tanto em cima quanto embaixo, tá? Não são todos os gabinetes que tem isso aqui. A parte traseira também tem bastante espaço. Então, gostei bastante, tá? Então, recomendo sim esse tipo de gabinete, tá? Na verdade, esse modelo, né, em específico, que é o modelo IG30A, tá? Então, achei bastante interessante. Tem todas as ventoinhas aqui. Assim, só o tempo vai mostrar a qualidade, né, das ventoinhas, mas aparentemente é muito boa e bem bonita também, tá? Tem a controladorazinha atrás também. É bem facinho de montar, ele já tá montado, na verdade, é só colocar, espetar ele na placa e fazer a configuração. Ah, outra coisa também, tem um botão aqui dos LEDs, que você aperta ele e faz a alteração. Dá uma olhadinha lá. Tá vendo? Você muda as cores aqui. É, obviamente, tem que fazer a configuração dentro do sistema operacional em relação ao Gandias, né, que aqui no caso é o water cooler, e no caso das memórias também. Então lá dentro do software você faz a configuração também, tá? Então é isso. E se você gostou desse vídeo, deixa um like, se inscreva no canal, e se você gostou desse gabinete, deixa um comentário aqui embaixo. Fui!